Olá, aqui é o Charles e nesse vídeo nós vamos falar sobre mídias sociais para negócios. E talvez você já tenha notado que se você for numa concessionária para comprar um carro zero quilômetro, você não consegue usar o número de curtidas que você tem na sua página como entrada para comprar um veículo zero quilômetro. O cara não vai aceitar, né? Você também não consegue chegar numa imobiliária e dar entrada num apartamento com o número de seguidores que você tem lá no Instagram ou no Facebook. Você vai chegar para o cara e vai dizer: olha, eu tenho 500 mil de seguidores aqui no meu Instagram, eu consigo dar entrada num apartamento? O cara vai te dizer que só aceita dinheiro. E provavelmente no seu negócio, se você tem, por exemplo, uma oficina mecânica, você não vai aceitar que o cara leve o carro lá na tua oficina para fazer um serviço completo e te pagar com o número de curtidas que ele tem numa postagem. Então, filho, entenda o seguinte: se você tem redes sociais e usa isso apenas para postar imagens e propagandas e fazer aquela publicidadezinha diária, né? Você não tem um negócio, você não está usando mídias sociais para negócio. O que você tem é, no máximo, um mural de fotografias, como esses que a gente tem em casa, porque isso não atrai clientes para o seu negócio. O que atrai clientes para o seu negócio é você ter, por exemplo, um funil de vendas, onde você entrega um conteúdo que é útil para o teu cliente, para aquele público que você quer alcançar, e ele, para ter acesso a esse conteúdo, ele te dá o e-mail, o nome dele, e ele começa a ceder para você, a abrir para você a possibilidade de iniciar um relacionamento com esse cara, para ele te conhecer. A gente já falou aqui anteriormente que a cola dos relacionamentos é a confiança, frase lá do James Hunt que a gente já comentou aqui anteriormente. Olha só, se você não se relaciona com novos clientes, esses caras não começam a criar confiança em você e naquilo que você faz, provavelmente ele nunca vai ser um cliente teu. E eu te garanto que ele não vai confiar em ti olhando as fotinhas que você coloca lá no seu Instagram. Então, quando se fala em mídias sociais para negócios, tenha em mente que você precisa de um funil de vendas, atraindo clientes no piloto automático para te visitarem e para conhecer o seu serviço. Pessoas que você pode iniciar um relacionamento para se tornarem clientes leais, com aquela cola da confiança que nós falávamos. Então, eu costumo dizer o seguinte: existe um ditado popular que diz o seguinte: dizes com quem tu andas que te direi quem és. Eu costumo dizer o seguinte: me mostra o teu funil que eu te digo quem tu és. Isso é que é o verdadeiro jogo dos negócios. Então, quando se fala em mídias sociais para negócios, tenha em mente que você precisa atrair clientes diariamente no piloto automático para conhecer você e o teu serviço. Por hoje era isso. Muito obrigado. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou e se fez sentido para você, compartilhe esse vídeo com mais alguém que você acha que vai gostar de assistir também. E aproveita, se inscreve no canal. Aperta no sininho para não ficar de fora de nenhuma novidade. Grande abraço. E até a próxima.